Opa, internautas, alô Brasil, estamos de volta, tvriosamba.com. Sabe onde nós estamos hoje? Prepare o coração de vocês, Unidos de Vila Isabel. Olha, e hoje promete semifinal aqui na quadra da Unidos de Vila Isabel, que vem com enredo bonito. Noel, a Vila... Um minutinho, Noel, por gentileza. TV Rio Samba, obrigado pela presença, Unidos de Vila Isabel, e parabéns pelo seu trabalho na cidade do Rio de Janeiro e no Brasil, né? É, o Rio de Janeiro é a cara do Brasil, é a síntese do Brasil, é a cidade brasileira para o mundo. E o samba é uma forma do mundo nos conhecer pela criatividade, pela beleza, pela força. Eu estou emocionado em conhecer o Unidos de Vila Isabel. Isso aqui é um pedaço da história da arte do Brasil. Muito bom a sua presença. Significa que o Rio de Janeiro está muito bem representado no samba. O Rio de Janeiro é um berço da cultura brasileira. É a capital da cultura do Brasil. Rio de Janeiro que vai receber a Copa do Mundo. Aqui vai ser o centro da Copa do Mundo. E vai ganhar a Olimpíada. E vai ser bom porque o mundo inteiro vai poder vir aqui e conhecer essa tradição cultural maravilhosa. Parabéns pelo seu trabalho. Nós que somos do Rio de Janeiro estamos muito contentes pelo seu trabalho. Parabéns pela sua juventude e seu espírito que o senhor tem. Para mim é um privilégio. Viva Vila Isabel. E aqui conosco, Edmilson Valentim. Também vai sair na Vila ou está só passeando, Valentim? Eu sou da Vila há muitos anos. Parceiro de muito da área dos compositores, grande amigo e parceiro de Martinho da Vila. Então, é mais uma vez, estamos com muita alegria em Vila Isabel. Parabéns pelo seu trabalho e é muito bom saber que o senhor está lá brigando pelas nossas causas, hein? Isso é um compromisso de uma vida. E é cada vez mais no Renova ver que o Brasil está andando e está fazendo com que o povo cresça e o Brasil se desenvolva. O povo está crescendo, o povo está comendo mais, está tendo mais emprego e é isso que a gente quer. Parabéns e uma boa diversão na Vila Isabel. Obrigado. TV Rio Samba, daqui a pouquinho eu volto.